gente, boa tarde, passando aqui para dar uma notícia maravilhosa para vocês. Sol a pino, máquina nas estradas. Chegou a vez da região da fartura. Para ser mais específico aqui, essa estrada que a gente está aqui na região da fartura, há quem diga que tem mais de 30 anos que passou uma máquina aqui. O nosso operador da motoniveladora, Zazá, disse que ele, enquanto funcionário da prefeitura, nunca teve aqui, né? Lembrando que a gente vai para a principal. Olha a situação dessas estradas. Ali não dá nem para ver que tem estrada. Vejam. Ali na frente, a gente já vai mostrar para vocês o serviço que está sendo feito pela Patrol. Um abraço. Prometi a vocês ali atrás que faria o vídeo na Patrol. Infelizmente, a Patrol furou o pneu, né? Nada que prejudique o serviço, a gente vai retomar o serviço, mas estamos aqui com o produtor, fiquei muito feliz, ele dizer que 22 anos que tem propriedade aqui e nunca veio uma máquina aqui nesse setor. Então tá aqui a Patrol, que está trabalhando nesse setor, mostrar a vocês aqui uma parte da estrada, né? Começamos a limpeza para posteriormente cascalhamento nos setores necessários, né? Você pode observar lá a estrada. Afinal de contas, serão aqui mais de 30 quilômetros de estrada revitalizada aqui na região da fartura. Podem parar que o trabalho não vai parar não. Segue firme. O único prefeito que fez isso aqui é ele, que fez isso. Nenhum prefeito fez, é na história. Você tem quantos anos que tem propriedade? 22 anos. Nunca foi feito isso aqui? Não. Nunca foi feito. Bacana. Você está na história. Melhor prefeito. Valeu. Melhor prefeito.